Para o alto e avante! Acho que eu tô ficando meio maluco esse negócio de... Teste extremo. Eu gosto de testar o extremo. Eu tenho 100 quilos aqui, ó. São... Cada balde desse tem 20 quilos, um balde de Rebotec. Então eu tenho 100 quilos aqui e vou subir uma rampa bem íngreme. Vamos ver se vai dar certo? Olha só. Para vocês verem uma coisa, eu não teria a menor condição de subir aqui se não fosse, ó, se não fosse essa, se não fosse uma... Agora eu vou subir em cima desse, esse aqui foi aquele produto que a gente passou, que é o contra quedas. Eu vou subir aqui para não derrapar, que aqui deu uma derrapadinha. Olha isso, pessoal. Ó. Agora, olha só. Eu tenho aqui 100 quilos. Esse carrinho aqui, pessoal, é recomendado até 130 quilos. Olha só isso, ó. Com uma mão. Ou seja, eu não tenho que fazer força. Aí, se eu quiser aumentar a velocidade, ó. Ó. Olha só isso, ó. 100 quilos com uma mão. Galera, lembrando que agora a Rebotec tem frete grátis para São Paulo, Santa Catarina, Rio Grande do Sul, Rio de Janeiro, Espírito Santo, tá? Vou deixar aqui o site da loja oficial da Rebotec com frete grátis, tá? Pessoal do Rio de Janeiro, essa galera toda de São Paulo, frete grátis, tá bom? E o preço lá embaixo, vou deixar para vocês na descrição para vocês poderem comprar a Rebotec. Vamos lá, vou mandar pro carrinho para vocês verem. Ó, vou frear. Tá parar, tá vendo? Ele freia. O mais legal tá aqui dentro, ó. Pode fechar, chefe. Vou mostrar aqui pro pessoal, vem. O mais legal, pessoal, deixa eu travar aqui, ó. O mais legal tá aqui dentro, ó. Ou seja, são duas baterias, tá? Se eu botar pra cá, eu vou acionar essa bateria. Se eu botar pra cá, eu vou acionar essa bateria aqui. Se eu tirar e tiver pra cá, ele não vai fazer nada, ó. Não vai ligar, não vai fazer nada. Se eu botar pra cá, vou ligar aqui, ó. Ele vai andar, beleza? Então, duas baterias aumenta a autonomia dele, tá? Não a força, mas a autonomia. Aí é o seguinte, vou mostrar para vocês algumas funcionalidades desse carrinho. Para ligar o carrinho, você liga nesse botão, ó. Liga nesse botãozinho, beleza? Tá dando para ver a luzinha aqui? Se você botar para frente, a setinha ele vai andar, ó. Deixa eu solto aqui o freio, aqui, ó. Solta o freio, agora, ó, ele vai andar. Se eu apertar aqui, ó, o 2, ó, ele vai mudar a velocidade. Ó, aí vai. Beleza? Agora, ó, apertar o freio. Então, o que mais que esse carrinho tem de legal? O que esse carrinho tem de legal? Que ele aumenta, aqui, ó. Ó. Onde que eu posso comprar esse carrinho aqui? Aqui no Rio de Janeiro, eu vou te indicar a Dinâmica Rio, tá, pessoal? Eu vou deixar na descrição o endereço para você comprar lá, caso você queira, ó. Ele aumenta aqui. Então, eu posso expandir, tá vendo aqui, ó? O tamanho dele para carregar mais coisas, né? Ó. Posso expandir aqui. Cheguei para despejar alguma coisa, eu puxo aqui, tá vendo? E faço isso aqui, ó, ó, ó lá, ó. Para despejar ali alguma coisa, tá vendo? Ele é um carrinho adaptado. O motor dele fica na roda, tá vendo? É, não, o motor dele não tem escova de carvão, tá? É Brushley. Então o tempo de autonomia é melhor e tem uma lanterninha bonitinha aqui na frente. Dá uma olhada ali, ó. Ele tem uma lanterninha, eu vou acender para vocês, ó. Entendeu? Aí, pessoal, ó, tem uma lanterninha para um trabalho mais noturno, ó. Beleza? Isso aí é só para vocês ir vendo que carrinho bacana, tá? Que carrinho maneiro. Olha isso, olha que bacana, ó.
Olha que carrinho sensacional. Mano, aqui, pessoal, ó. Aqui, por exemplo, eu posso expandir a roda. Por que que é bom eu ter essa opção aqui? Porque às vezes pode acontecer, né, de eu precisar carregar uma coisa um pouco mais, vamos dizer assim, um pouco maior, né? Então eu tenho essa opção de poder fazer isso aqui com ele, tá? Aí, pessoal, ó. Olha o velhinho. Vai dormindo já, ó. E aí, casca grossa, gostou? Pô, oh, tranquilão. Tecnologia? Pô, oh, muito bom, né? Show de bola. Hã? Show. Show de bola? Show de bola. Gostou mesmo? Pô. Oh. Muito. Já dá até pra passear com o senhor pra cima, não? Dá. Hã? Dá. Olha o pequeno agora. O cara tem que ser o velhinho, né? Sai fora, maluco. Bota a perna pra baixo. Aí, ó. Música do povo do bairro. Não é difícil de aprender. Tu és vestida passo a passo. Basta somente acompanhar o canal do pulo do gato. Ei, aí não é folgado não, menino. Vai deixando um like, troquinha. Aí. Aí, pessoal, que delícia esse carrinho.